Enquanto ele mostra para as crianças a ilustração, ele está lendo o texto que está atrás. Mas essa é só uma das formas possíveis de ler, né? E é a história de uma menina chamada Milayo, que é uma menina que mora numa vila com a mãe dela, mas ela tem uma característica diferente das outras crianças, porque os cabelos dela são feitos de água, e eles vão pingando e molhando tudo por onde ela passa. E isso não seria um problema, mas sim, claro que acaba sendo, porque tem olhares atravessados das pessoas que acham tudo esquisito e evitam ao máximo chegar perto dela, inclusive proíbem os filhos de brincar com essa menina. Mas essa menina tem uma tia muito especial, que é a tia Tereza, que vai contar uma história para ela sobre a origem e a importância dessa força ancestral e feminina que tem no cabelo da Omilayo. Então ela vai aí reconhecer a potência e a importância dela para essa vila, e chega um momento da história em que todo mundo vai precisar dela. Então ele é um livro que tem várias referências à nossa cultura, à cultura afro-brasileira, tem uma narrativa muito bonita, assim, enfim, dessa não identificação de todo mundo que é diferente de alguma maneira, né? E de encontrar esse lugar de identidade, de origem. E as crianças, com certeza, que não se sentiram, vão se sentir muitas vezes na vida diferente das outras. E o quanto é importante a gente ter alguém próximo que abra, como a tia Tereza, que abra esse caminho para essa conversa. Bom, então anotem, A Menina dos Cabelos d'Água, da editora Baião. Amanhã a gente continua. Quer falar com